Ó, só para vocês verem aqui, ó. Por isso que eu desliguei a câmera, mas agora eu vou mostrar para vocês. A gente tem que tomar cuidado na hora de descer. Sai desse ano, sai. E se tomar um escorregão aqui, já viu, vai câmera, vai eu, vai todo mundo. Um vai empurrando o outro para a ladeira abaixo. E nós estamos descendo e tem que descer com cuidado, porque você está pisando em pedra, você não sabe que você pode... se uma pedra está solta ou não. Só há quanto tempo você está aqui na região? Já faz 15 anos que eu moro nessa região. E nesses 15 anos nós já viemos para cá já pensando, tá, em estar desenvolvendo o projeto de educação ambiental. E todos nós temos que ter coisas boas para fazer na vida. E eu com a minha esposa, nós tomamos por iniciativa proteger a natureza, proteger os animais que vivem nessa região, porque havia muito desmando nessa área, tanto tráfico de droga, como roubos de veículos, e eles utilizavam as matas para poder estar dando suporte nesse tipo de marginalização. Então nós temos toda essa riqueza para cuidar, né? Que nós entendemos que para a nossa vida ela é fundamental, porque a vida não é feita só de ilusões. E nós temos que compartilhar das coisas boas, da vida simples, da roça, do mato. Rapaz, plantar a mandioca. Plantar uma, é muito bom. Tem umas pitangas, uma siriguela. Sim, né? Porque além de alimentar a gente, vai alimentar os bichos que estão aqui por volta também, os animais. Sim, nós temos um pomar na parte de cima, depois nós vamos chegar lá, onde realmente já foi plantado justamente para que os animais, os passarinhos principalmente, os animais, porque todos nós temos animais aqui na mata, né, que são, na verdade, são plantadores de árvores. Tá? São algumas espécies que pegam a fruta, enterra no chão e eles esquecem. E depois eles vêm procurar, só que eles esquecem e brota uma árvore. Só que aí já brotou a árvore. E fora aqueles que comem a semente, também, tá? Que vai lá e... Exatamente. Existem alguns tipos de árvore que só nascem depois que passar pelo estômago de um animal. Aí que ela vai... vai gerar, vai brotar aquela... Vai brotar aquela... e vai viver. Pô, bacana, hein? E vamos andando. Mais um pedacinho aqui, meio complicado para descer, mas a gente vai descendo. Vou mostrar aqui que a gente vai descer aqui para tu mandar uma olhada. É só pedra, gente, ó. Tudo pedra, tem que descer com muita calma. Eu vou tentar descer com a câmera aqui devagarinho para que vocês possam acompanhar. Vocês vão acompanhando aqui. Porque eu tenho que fazer duas coisas: olhar por cima do óculos para poder enxergar onde eu estou pondo o pé e olhar pelo óculos para ver como é que tá a câmera aqui. Quando a gente vem vamos descer, rapaz, se eu tomar um escorregão aqui eu vou parar lá embaixo, porque é só pedra. Deixa eu mostrar aqui, pessoal. Estou mudando a ordem da... Sim, na floresta tem muitos tipos de cogumelo que eles nascem de uma forma natural. Mas não são comestíveis. Não, não. A grande maioria da mata não. Pai, mas que caminho maravilhoso. Vale a pena as pessoas verem isso aqui e mostrar para elas que de forma natural a própria floresta já vai se,
se moldando, né? Porque você vê que cai árvore aqui, não é porque alguém cortou a árvore, não. É porque elas já estão antigas, já estão velhas, já estão cansadas e já... Sim, ela chegou no limite da vida dela, né? É que nem nós, seres humanos, né? É a mesma coisa. Chega na certa idade, acabou. Vamos morrer e vamos tirar poeira, né? Digamos assim. Vou mostrar essa área verde toda aqui. Pessoal, vê que coisa linda. Na verdade, a natureza, ela luta pela sobrevivência. As pequenas precisam crescer. E as grandonas, quando chegam na sua idade máxima, elas caem. Então, deixando as menores crescerem. É igual a nós. Temos nossos filhos, nossas famílias, que nós vamos ficando velhos e vamos. Só que ela já tem. Aqui tem uma clareira assim gostosa. Só que tem uma vantagem, né? Elas já fazem de forma ordenada, né? Ordenada. A gente faz desordenada, né? Esse é o grande empecilho, né? Entra com a máquina, vamos fazer, vamos construir. Vamos fazer, né? Vamos derrubar as árvores. Né? Porque o nosso direito é maior do que exatamente. O direito dos donos do lugar. Dos donos do lugar, exatamente. Os donos, na verdade, são as árvores, porque são é o solo. Árvores, os animais. Né? Quando as pessoas compram um terreno, compram uma propriedade, na verdade não está comprando a terra, está comprando papéis que dão direito ao uso do solo. Tá? Exatamente. Então a terra, na verdade, pertence a um dono só, que é Deus. Tá? Agora, o que é... Na realidade, nós não somos donos de nada, se nós for ver. Não somos donos de nada, tá? Então, o que existe, na verdade, é... Muitas pessoas, com a finalidade de crescer economicamente, tá? Isso nós chamamos de capitalismo selvagem, pode dar outros nomes também, tá? Que vai tirando o bem maior que Deus nos deixou, que é... O equilíbrio da natureza. Quem está quebrando com esse equilíbrio... Ali passa água. Passa água. Ah, bom, continuando essa conversa... Quando nós, né, mudando um pouco de assunto, quando nós falamos que a água vem das montanhas, tá, nós estamos justamente alertando para essas questões. Que pode sim, e é fundamental, preservar os mananciais... Fazer toda a recuperação dos mananciais, e isso tem que ser feito. Agora, o que nós entendemos também é que se não proteger o cerrado, se não proteger essas partes altas, que são grandes recursos de água, porque a água, como já foi dito, tá, anteriormente, ela corre pelas montanhas. Isso é bom, o pessoal tá ouvindo, porque o que acontece? Tem muita gente que assim vem morar na cidade, ou nasceu na cidade, na própria cidade, e às vezes não conhece o lugar da onde ela mora. É muito mais fácil hoje a pessoa falar assim: ah, eu vou para Miami, eu vou para França, eu vou para não sei onde. Mas e o país dela, aonde ela mora, ou a cidade onde ela mora, ela conhece? Não conhece, ela prefere ir para fora. Sim. Conhecer lugares aí fora. Ontem, sinceramente, eu dei meus parabéns à Rede Globo, que fez uma matéria muito bacana no sul, mas foi lindo o que eles fizeram lá mostrando. Eu acredito que algum setor da imprensa está começando a querer mostrar alguma coisa em relação a essas questões ambientais. Mostrar o Brasil. Mostrar o país, né? Como as belezas é que nós temos no país, tanta riqueza, tá? E ao mesmo tempo, e o que está acontecendo é que essas riquezas vão desaparecer e nós temos que lutar para que esse bem maior não seja destruído. E que se mantenha. E se for possível, recuperar mais, ainda que isso hoje é uma necessidade dos nossos recursos, né? Fazer a recuperação para que nós possamos ter o nível de água que nós tínhamos 20 anos atrás. E é o que nós estamos fazendo aqui hoje. Nós estamos batendo esse papo gostoso aqui no meio dessa mata toda. Sim. Para quê? Para mostrar para as pessoas que realmente a gente tem que manter isso aqui. E é o que nós estamos fazendo. Nós estamos falando sobre uma coisa que a gente tem interesse que se mantenha, para continuar bonito, continuar lindo, para que as pessoas venham a conhecer. Inclusive até os animais que vivem aqui, pô, de repente você está vendo um macaco, você está vendo um passarinho diferente que você nunca viu.
pô, como eu já tirei as fotos aqui de vários pássaros aqui da região, pô, o pessoal adora ver isso aí. Mas por quê? Porque eles não saem de dentro de casa para ir dar o passeio. Pô, vou levar meu filho para ir lá ver, lá tem passarinho, lá tem pato, lá tem isso, lá tem aquilo. Mas agora eu vou dar mais uma cortadinha aqui para a gente dar um tempo. Vamos aqui de novo, que a gente deu uma paradinha ali, ó, para dar uma descansada. Mas vamos dar uma volta aqui só para vocês verem aqui o lugar aqui. O lugar é bonito. Ah, rapaz, vou avisar a turma aí, quem não tá, quem tem problema com alergia aí de picada de mosquito, para trazer seu repelente, né? É, sim. Quando a pessoa vem passear numa mata, vem dar uma volta, é importante que use os equipamentos necessários. Trazer repelente, colocar um calçado que não escorrega muito, se proteger. Tá? Isso é muito importante. Todos nós sabemos, algumas das instruções a pessoa recebe aqui no local, tá? Questões ligadas à segurança. Mas a pessoa também já tem que vir um pouco preparada para poder facilitar o nosso trabalho aqui. É lógico, porque assim não vai atrapalhar vocês e outra também. Questão de da pessoa não se ferir, não se machucar, não, né? Porque isso é uma coisa que incomoda depois, né? Sim, todos nós aqui, nós da Cocais Trilha, nós temos a preocupação muito grande em relação a acidentes, tá? Que isso é, todas as pessoas gostam de passear, mas os proprietários têm que promover questões de segurança. Essa é a grande preocupação de quem recebe as pessoas. Porque isso nos cria problema muito sério e as pessoas têm que colaborar muito nesse sentido, para não deixar coisas acontecerem. Tá? Coisas que pode ter um acidente, pode ter uma picada de cobra, pode ter uma picada de abelha. Pode falar que eu tô... Então, os procedimentos nós explicamos antes de entrar na mata. Tá? Procedimento de segurança para que todo mundo entra bem e saia bem da mata. E conheça esse bebê de uma forma de perto. Oi, gostoso de dizer que você está passeando aqui, daqui a pouco você ouve um passarinho diferente de um lado, daqui a pouco você vê o macaco pulando do outro. É que é muito rápido, gente. Se numa hora que eu parar com mais calma aqui, se der eu vou filmar, eu vou tirar umas fotos aqui de uns pássaros aqui. Nossa, a gente que não está acostumado, começa a ficar cansado, porque parece fácil, mas não é não. A trilha é grande, viu? Olha aqui, ó. Mais uma pedra. Olha, parece que... Nossa senhora, se todo mundo olhar isso aqui, eu até vou jogar no Face e vou perguntar pro pessoal o que que parece essa pedra. Sim, essa pedra é uma pedra bonita. Né? Eu até vou filmar ela de lá, que olhando de lado, ela vai dar uma outra percepção para as pessoas. Porque se olhando aqui, eu não vou falar o nome agora não. É melhor deixar o público descobrir. Descobrir, vou ver quem que vai falar pra gente o que elas parecem. Olha, porque, pô, eu vou filmar um pouco do lado de lá, quer ver? Só o pessoal ver. É, aqui não dá tanto efeito, tem que ser mais desse lado. Sai. Pode. Filmando de lado aqui, só para o pessoal ter uma ideia. Deixar a turma bem curiosa. Aí, agora vamos seguindo o caminho. O que é isso aqui, ó? Vamos mostrar. Olha que coisa bonita. É um tipo de cogumelo, tá? Que está se formando nessa área, nesse pau podre aí. Gente, esse passeio aqui tá sendo sensacional, viu? Olha o barulho das cigarras. Isso aqui já... Isso aqui que é? Alguma árvore de fruta? Não, né? Árvore de fruta. Ela dá um fruto, tá? Um fruto vermelho. Tá tipo de algum cachinho com as bolinhas, né? Uhum. Mas não é comestível. Não me veio na mente agora. Não é comestível, sim. Tá? Ah, é? Os bichos comem, né? Ah. Se os animais comem, a gente também pode. Sim, eu já comi. É bem azedo.
vocês podem ver que é uma mata bem fechada mesmo. Não tem, só tem o espaço da trilha aqui para o pessoal poder passear e curtir, ó. Depois a gente passa o telefone. Ah, pode falar, qual que é o telefone daqui, para quem quiser vir curtir? 3859-1649. Fala com quem? Com o Turbale. Turbale, então, aí gente, agora vocês podem falar com o Turbale e falar, olha Turbale, eu queria marcar aí uma turma aí, aí o Turbale vai passar as coordenadas, o que vocês têm que fazer? Creio eu que tem algum termo para assinar, não? Olha, nós costumamos pedir para as pessoas, para grupo responsável assinar um termo de responsabilidade, para que todos nós sabemos que o valor que as pessoas pagam são valores, tá, muito baixos, tá? É muito mais para poder manter a poder preservar isso, exatamente, para poder visar lucro. Uhum. Então, é por isso que nós pedimos para as pessoas assinar um pequeno documento para que nós também tenhamos um pouco de segurança jurídica. É lógico. Tá? E todos nós sabemos que esses processos judiciais, quando acontece algum problema numa propriedade, são processos que ficam muito caros para o proprietário. E às vezes ele tem a ideia de preservar o meio ambiente e difundir um trabalho que venha de encontro com os interesses da sociedade, mas ao mesmo tempo isso pode criar problemas para ele, seríssimo em questões jurídicas, que ele pode perder até a propriedade por causa de R$5 ou R$10. Ah, legal, entendi. Pô, isso é bom todo mundo saber, né? Agora nós vamos pegar uma subida boa aqui, ó. E o nosso amigo aqui, companheiro aqui, tá firme com a gente aqui. Já tomou um banho, deu um mergulho. Ele é fácil de mergulhar, né? Pera aí, vamos dar uma pausa.